Principais sintomas e como curar o câncer de próstata. O câncer de próstata é um tipo de câncer muito comum nos homens, especialmente após os 50 anos de idade. Em geral, este câncer cresce muito lentamente e grande parte das vezes não produz sintomas na fase inicial, porém, pode manifestar-se através de sinais como dificuldade em urinar ou urina escura, por exemplo, que é comum a outros problemas como hiperplasia benigna da próstata. Geralmente, o tratamento pode ser feito com cirurgia, radioterapia ou quimioterapia, dependendo do estadiamento da doença, que quando é descoberta ainda na fase inicial, tem maiores chances de cura. Principais sintomas. Em muitos casos, o câncer de próstata não manifesta sintomas na fase inicial, porém, numa fase mais avançada, a doença pode manifestar-se com dificuldade em urinar, muitas vezes com jato fraco ou em gotas, dor ou ardor ao urinar, vontade frequente de urinar, acordando de noite para urinar, sensação de que a bexiga ainda está cheia, mesmo após urinar, urina escura devido à presença de sangue, dor ao ejacular e sêmen escurecido. Quando o câncer já se encontra numa fase muito avançada, pode surgir infecções e dor nos ossos, e em alguns casos estes sintomas são comuns à infecção benigna da próstata, o que pode dificultar o diagnóstico da doença. Como confirmar o diagnóstico? Uma vez que este câncer não causa sintomas no início da sua evolução, é aconselhado que os homens após os 50 anos de idade façam regularmente exames que permitam avaliar alterações na próstata, como o toque retal ou exame de PSA. Se durante o toque retal o médico palpar um nódulo, a próstata deve ser mais investigada através de uma ultrassonografia, biópsia guiada por ultrassonografia e exames de urina. Principais estádios do câncer de próstata. Uma vez confirmada a existência de câncer de próstata, é fundamental identificar o estadiamento do câncer para orientar o tratamento, sendo que estágio A, tumor que não é visível nem palpável ao toque. Estágio B, tumor dentro da próstata, que é palpável ao toque e visível em exames de imagem. Estágio C, tumor que atingiu as vesículas seminais, que se encontram próximo da próstata. Estágio D, tumor que já atingiu outros órgãos e já existe metástase, podendo afetar a uretra, o reto, a bexiga, por exemplo. O grau do câncer permite definir o melhor tratamento e perceber se existe cura para a doença. Como alcançar a cura do câncer? O câncer de próstata, em uma boa parte dos casos, tem cura, e esta pode ser alcançada através de tratamentos que incluem cirurgia, quimioterapia ou radioterapia, podendo o tratamento ser feito gratuitamente em hospitais como o INCA. Na maioria dos casos, há maiores chances de cura quando a doença é diagnosticada ainda no início, e normalmente o tratamento pode incluir cirurgia, é feita a remoção da próstata, em alguns casos das ínguas da virilha. Radioterapia. Geralmente ela é usada quando o tumor ainda não atingiu outros órgãos ou atingiu apenas os órgãos mais próximos. Quimioterapia. O tratamento é feito com remédios na veia ou através de comprimidos. Em muitos casos, esses tratamentos podem provocar efeitos colaterais como incontinência urinária, impotência e impossibilidade de ter filhos. Mas se não fizer tratamento, a doença pode espalhar-se pelo corpo, sendo potencialmente fatal. Em alguns casos, o câncer de próstata somente é diagnosticado quando ele se dissemina para outras regiões do corpo, o que diminui a possibilidade de cura da doença. O que causa o câncer de próstata? Não existe uma causa específica para o desenvolvimento do câncer de próstata, mas alguns fatores que podem aumentar o risco da doença são alimentação rica em gorduras, disfunção hormonal e um ambiente poluído e uso de fertilizantes estão sob suspeita. Como prevenir o câncer de próstata?
para evitar o câncer de próstata é necessário evitar a exposição a fatores como poluição, fertilizantes e substâncias químicas. Além disso, para detectar precocemente a doença, é indicado que todos os homens com mais de 50 anos de idade façam pelo menos uma vez ao ano o exame de toque retal e o exame de sangue de PSA, pois quanto antes o câncer de próstata for diagnosticado, maiores são as suas possibilidades de cura. Principalmente quando tem um familiar com um cancro da próstata, tem uma maior probabilidade de sofrer desta doença. Gostou das informações? Se você gostou, curta o vídeo, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. O acompanhamento de um profissional da área é fundamental para uma boa saúde.